Olha, a gente de volta aqui no Expressão pela nossa TV Aperipê. Aumenta mais um pouquinho da música do Sérgio Mendes aqui no estúdio. Ah, que gostoso, hein? Olha. Isso. Isso me embalou tanto o baile. Gostoso, né? Importante como é que... Isso foi gravado em 1966. Como é que essa musicalidade continua ainda, né, atualíssima? Parece que foi gravado ontem, né? Que maravilha. Mostra aqui mais uma vez. Olha, Sérgio Mendes em Brasil 66. Foi quando a bossa nova, né, invadiu os Estados Unidos, né? E o Sérgio Mendes acabou morando lá. Ainda hoje mora lá em Los Angeles, né? É gostoso a bossa nova, né? Não, Anderson? A gente viaja. A gente faz uma viagem no tempo, né? E, como eu disse, parece que foi gravada ontem, né? Né? Que bom. Anderson Santana, ou Santa Ana. Como é que você prefere? Santana ou Santa Ana? Santa Ana, né? Tanto faz. Eu tinha um amigo meu, que era, foi meu colega de ginásio, ele era ele morava na base do Coqueiros. E era Santa Ana. Ah, se eu chamasse de Santa Ana, ele dava um pinote danado. Não, é Santa Ana. Tá bom. Vamos começar por um outro. Não, qual foi o último lançamento? É esse aqui, um outro hoje, né? O primeiro foi A Química Poética. Esse foi o primeiro. Você publicado. Quer me explicar como é que um professor, você é licenciado em Química, professor de Física e Matemática, eu acho? E Química. E Química, Física e Química, misturou essa coisa toda e transformou em uma Química Poética. Me explica pra gente como é que foi isso. Isso aí, inclusive, foi durante uma aula de matemática, né? Eu estava assistindo a aula e aí me ocorreu, estava à véspera de uma prova, de registrar o assunto, né? Fazer uma espécie de resumo, né? Que, resumo do assunto, que hoje em dia está muito em voga, e utilizando os versos poéticos. Também foi uma estratégia que, na época, eu fazia muito daqueles poemas de amores platônicos, né? E para não... Você tinha que idade com esses amores platônicos? Há 15 anos, né? 15, 16 anos, né? Que explode esses amores platônicos, né? Você acredita que uma vez eu roubei uma poesia que foi de um bisavô meu que tinha feito para uma pretensa namorada dele, que eu achei num livro que tinha na casa da minha avó? Eu achei o poema tão bonito, copiei o poema, entreguei para uma pretensa namorada, mas ela não entendeu porra nenhuma, porque, até porque o português estava meio complicado. Mas eu não tinha, mas era assim mas que acontecia, não valeu a intenção. Mas aí, a ideia foi justamente fazer uma poesia, porque eu não queria, era a poesia, né, como diz Pablo Neruda, a poesia é para quem precisa dela. Então, a partir do momento que a gente escreve, o poeta ele escreve a poesia para desabafar, para, né, para aliviar as tensões emocionais. Então, às vezes, o poeta é incompreendido, porque se você coloca o poema, como eu já tinha nessa época, né, você coloca, nomeia quem foi homenageada, às vezes a homenageada ficava com um ego muito exacerbado. Então, para não causar isso, metida besta, né? Metida besta. Né? Aí, para não causar isso, foi que eu comecei a escrever esses poemas, que são poemas românticos, e por isso que ele é pioneiro, porque ele é um poema com um conteúdo romântico, mas sem deixar o conteúdo científico. Então, esse é o pioneirismo desse livro, né? Porque cada poesia dessa, apesar de ter uma metáfora romântica, de falar de amor, tem outra interpretação que explica o assunto, né? Cada tópico desse livro explica um assunto do primeiro ano do ensino médio de Química. Aqui tem uma coisa interessante, assim, diferenças, né? Assim, não pese autoridade, somos iguais. De que vale a contrariedade dos nossos sinais? É muito interessante. Mas aí você, para não fugir da Química, você aqui no terceiro verso diz assim... Para que mudar? Não leve a vida a se comparar com a entidade química. O que é essa história da entidade química?
a entidade química, ela sempre procura o equilíbrio, né? Então, para alcançar-se esse equilíbrio, alguém tem que perder e alguém tem que ganhar, né? Que são aqueles cátions, íons, né? Um pouco, sério. Exatamente, né? Então, o objetivo é sempre esse. Mas não necessariamente, de acordo com essa visão aí, não necessariamente, e eu levo essa visão até hoje, que para você conduzir um relacionamento, ser feliz no relacionamento, você necessariamente tem que ser, porque às vezes a pessoa corre o risco de se omitir. Então você não pode abdicar da sua felicidade para fazer o outro feliz. Então não necessariamente você tem que perder ou ganhar. Não, cada um tem que conviver com suas diferenças. Então já nessa época eu defendi essa ideia. O equilíbrio é a palavra mágica. É, exatamente. O equilíbrio é a palavra mágica. Agora vamos falar, antes de a gente falar um pouco sobre um outro hoje, reflexões do dia a dia, encontros, crônicas e poesias. Eu vou pedir a técnica, vamos mostrar um pouco da exposição, lindíssima exposição, que está acontecendo lá no Museu da Gente Sergipana. Uma justíssima homenagem. O nosso querido Augusto Barreto esteve aqui na semana passada no programa, nos deu uma fantástica entrevista. E essa exposição em homenagem ao Mamulengo do Cheiroso, que é o próprio Augusto Barreto, é realmente maravilhosa e que está em exposição lá no Museu da Gente Sergipana, que a gente vai conferir agora. Maravilha, né? Belíssima exposição, vale a pena conferir o trabalho magnífico do pessoal do Museu da Gente Sergipana. Aqui vem um abraço para o meu amigo Ezio Dedo, Marcelo Rangel, enfim, todo aquele pessoal que trabalha lá no museu, no Instituto Banese. Exposição do Augusto Barreto, Mamulengo do Cheiroso. Mas antes, nós estávamos conversando então sobre a química poética e agora vamos conversar um pouquinho rapidamente, que a produção também está me dizendo que o tempo está meio apertado hoje. Falar sobre um outro hoje. Explica pra gente, depois daqui, um outro hoje. Um outro hoje, ele é bem emblemático, né? Então, ele é um marco na minha vida como de produção cultural, porque ele foi lançado justamente na época que eu estava concluindo mais um projeto na Infonet, no portal Infonet, que é um projeto que ainda hoje é pioneiro, das novelas online. Antes, obrigado por ter vindo, uma honra muito grande recebê-lo aqui no programa, parabéns pelo trabalho, vou ler com muito carinho, né? E descobrir um pouco essa química poética que existe dentro da gente. E quero dizer que foi uma honra estar por aqui, desejo imenso sucesso para você. Viu? Em 2015, muita paz, muita luz para a gente. A gente volta já já. Cultura é o que a gente faz. Expressão.